that you may call. And I think I'll have a harder time. I feel the beat is rhythmic. Loving you is running in circles. Loving you is running in circles. And I think I'll have a heart attack. I feel the beat is rhythmic. Vamos que vamos, moçada. Chegando aí na tua tela o Radar, o programa que capta o que de bom e do melhor tá rolando na cultura pop e te entrega tudo de bandeja pelas ondas do Canal 7, pelo site tve.com.br. Hoje a gente vai respirar muita música boa, já que tem o comentário do nosso parceiro da FM Cultura, Zé Fernando, e também ao vivo aqui no estúdio a banda Varmani, que já abriu os trabalhos aí. E a gente já segue o baile por aqui, conversando com o programador musical da FM Cultura, o Zé Fernando Cardoso, com seu tradicional comentário musical. O que é que tem pra hoje, magnético, jukebox cool, Zé Fernando Cardoso? Primeira coisa, eu queria saber se o ursinho de pelúcia ali, qual é o que, que ele toca aí, qual é a... Abacate é o nome dele. Ah, tá. Tá abafando o bumbo ali. Valeu, gostei do abacate. Tá. Não, então, assim, ó, cara, boa tarde, né? Cara, não tem como não falar do Chico Buarque, né? Que ontem completou 80 anos de vida, muito bem vividos, né? E, assim, chovendo molhado, né? Eu particularmente acho, e acho que muita gente acha, o grande compositor da música brasileira de todos os tempos, até no sentido formal mesmo, né? Quer dizer, também na questão assim, do ecletismo, né, da temática, o cara que faz canções políticas, faz canções sobre o cotidiano, faz canções do ponto de vista da mulher, né, acho que foi o primeiro cara, não sei se o primeiro, mas o cara que melhor se deu nessa questão toda aí, né, e do ponto de vista formal mesmo, ele é um cara que ele, digamos assim, ele sabe escrever, né, ele tem uma... De vezes, canções assim. Como é que eu vou dizer? Bem construídas e tal, mas não com a. O cara tem toda uma bagagem literária também que ele consegue usar e traduzir isso em poesias que às vezes são tão simples, mas ao mesmo tempo são tão certeiras, né? Vem no ponto, né? Então isso é fantástico no Chico, assim, né? A dica que eu queria dar nesses 80 anos do Chico aí é o seguinte, recentemente, até em função dessa data, né, estão sendo relançados, eu não sei se eles ainda estão à venda, né, se as pessoas ainda compram disco ou vão nas plataformas, né, mas enfim, tinham sido prometidos um pacote de 4 discos clássicos aí do Chico, para esse ano aí, né, em que ele completa 80 anos. O primeiro foi o Vida, um disco de 80, que é muito legal, saiu já há uns meses, né? E os outros 3
são esses que eu tenho aqui na mão, umas edições antigas aqui em CD, né? Esses dois ali, daquelas coleções da Folha ali e tal, que são o número 4, o disco que foi parcialmente gravado no alto exílio do Chico na Itália, né? Ele vai para a Itália em 69 ou 70, ele grava as vozes lá, ele volta para o Brasil e registra a base musical, vamos dizer assim, já no Brasil, né? São registrados. Tem o Meus Caros Amigos, 76, talvez um dos discos mais conhecidos do Chico, né? Chegou a ser sucesso. Cara, eu me lembro dessa música. Já me entreguei a minha idade aqui há muito tempo, né? Eu me lembro da faixa do meu Caro Amigo tocando no rádio, né? Nos anos 70, né? Enfim. E o disco de 78, que é simplesmente chamado Chico Buarque, né? E que é uma coisa curiosa, porque esse disco, ele, na verdade, ele não chega a ter exatamente uma unidade temática, vamos dizer assim, que ele atira para todos os lados, né? Tem canção política, tem canção de amor, tem canção de boemia, tem até, enfim... O Chico, mais ou menos, nessa altura da carreira, estava meio que querendo também... se livrar dessa coisa assim de cantor de protesto, enfim, né? Uhum. Tipo, não que não tenha canções políticas, né? O disco abre com Apesar de Você, né? Mas tem isso sim. Eu, particularmente, cara, aí é uma questão puramente pessoal. Assim, esses são exatamente os meus três discos preferidos do Chico, junto com Construção, né? E são. Pegam momentos diferentes, assim, também, né? Principalmente os dois últimos, né? Especialmente o último ali, já começa a respirar no Brasil, na época, um ar de abertura, né? A anistia viria um ano depois e tal, então já é um clima um pouco mais leve do que no começo dos anos 70, né? Onde a ditadura estava, enfim, estava no seu ponto de maior violência, né? Então, cara, o que dizer do Chico Buarque, né? Eu acho isso, assim, particularmente, né? São os meus três discos preferidos junto com Construção. Quem não compra mais, e realmente, né? Esses discos são relançados em vinil, é bom dizer, né? Aqueles vinil de 180 gramas e tal. Cara, é um produto caro, né? Enfim, a gente sabe quanto custa por aí e tal, né? Eu não sei se eles estão saindo em CDs também, não. Eu só tinha lido que tinham saído em vinil mesmo, né? Mas quem não quer procurar o vinil, não acho que vale a pena gastar nisso, coisa e tal. Cara, eles estão nas plataformas aí, eles estão no YouTube, cara, então não deixe de ouvir esses três grandes discos do Chico Buarque e os outros também, né? Nesses baita 80 dica, anos aí do... Para mim, o maior anos. Compositor da história da música popular 60, brasileira. 60, né, Zé, de serviços bem prestados à MPB, né? É, exatamente, é. E fora, enfim, canções para peças de teatro, para não sei o que, tem algumas, né, especialmente ali no Meus Caros Amigos, né, agora está se dedicando mais à literatura, vai sair um livro agora, né, o próximo livro dele deve sair agora, segundo semestre, né, enfim, tá aí, né. Beleza. Difícil. Zé Fernando Cardoso aqui no Radar com Chico Buarque, muito obrigado, meu velho, sempre muito bem-vindo aqui à casa. Boa. E a comunidade cultural do bairro Restinga, aqui em Porto Alegre, também está na luta para ajudar a galera atingida pelas enchentes a se reerguer. No próximo domingo, às 5 da tarde, vai rolar o Festival SOS Tinga. As atrações são A Figa, Altares, Guimas, Rosa Sul, Souls, Extremos, La Digna Rábia e Restinga Crio. O evento é no Bar Arriba e a entrada é 1 quilo de alimento não perecível, ração animal ou uma peça de roupa. O material arrecadado será doado todo para as famílias atingidas ou em situação de vulnerabilidade social lá da Tinga. Não perde, brota lá, que vai estar bem massa. A gente segue com mais Varmane agora aqui no Radar. Feels like I'm living a nightmare.
for mine. I hope you don't pick up the phone tonight. Don't call me up. Now I'm too far from us. The things you've done. Guess you can't have your love. Tell me you love me. I'd give it all if you just call me up. Now I'm too far from us.
banda Varmane aqui no palco sagrado do Radar. Léo, Daniel, Heitor, Paulo. Temos a nova integrante ali da banda, Nath. Muito, muito bem-vindos. Gente, como é que vocês se conheceram? Como é que a Varmane se formou? Com que proposta, Léo? Muito obrigado, primeiramente. A Varmane começou faz uns 2 anos. Teoricamente, o nosso baterista, Dani, ele tava fazendo cabelo, né? A gente tava assim, num momento meio... E aí, ele tava procurando um vocalista. E aí eu tava do lado dele e ele... tava procurando um vocalista pra uma banda. E eu tava ali. Daí ele me convidou e aí eu conheci o Heitor, conheci o Paulo. E a gente fez uma festa de aniversário nossa, assim mesmo. A gente, no outro dia, acabou a festa, eu acordei no outro dia, escrevi uma música, mandei pra eles. E eu disse, não, a gente tem que fazer uma música cultural, ficou muito bom. E aí começou. Começaram com o quarteto aí, a Nath entrou mais recentemente aí. Fala dessa nova aquisição aí, Léo, o que é que ela trouxe pra banda? A Nath é maravilhosa, né? A gente já tinha produzido algumas músicas, né, algumas demos, então a gente demorou um tempo pra realmente botar algum baixista na banda. E a Nath chegou agora há pouco pra tocar com a gente convidou ela. Então, é isso. Eu vi uns vídeos ali, vocês, né, tocando em festas, shows e tal. Maneskin, Kings of Leon, até Prince tinha ali, né, cara? Quais são as influências aí do pop, enfim, do indie, né? Do alt rock aí que vocês buscam pra essa sonoridade aí? Então, acho que é uma mescla, assim, de bandas que nem tu falou ali, Kings of Leon, acho que também Arctic Monkeys, Paramore, que eu sei que é uma banda que eu gosto bastante. Eu acho que são mais essas influências assim, do indie rock, assim, mais início dos anos 2000, até 2010. Assim. Mas sempre tentando dar uma cara nossa também, né? Um pouquinho de emoção, de energia. Eu acho que cada um aqui agrega na banda, né? Cada um gosta meio que de um estilo, assim, mas tudo é rock, então... Tudo é rock, isso aí. Cara, Heart Attack, lançamento do single, né? Era pro dia 30, lá de abril, aí veio aquela tragédia climática ali. Vocês pisaram no freio, deram uma segurada, pensaram, não é o momento... Né? E acabaram lançando esse single aí. Como é que foi o processo todo, né, de composição, né, Léo? Acho que parte de ti, né, essa parte. Como é que foi produzir esse primeiro single aí? Então, esse single ele veio numa expectativa um pouco diferente, né? A gente queria se lançar com algo que a maioria das pessoas pudessem gostar e se identificar, né? Então a gente tem bastante músicas e ela meio que saiu assim muito rápido, né? Então ela foi pensada para ser uma música um pouco mais chiclete, uma música um pouco mais rápida, uma coisa um pouco mais animada, né? A parte mais da produção eu deixo pro Paulo falar, né? Em relação à produção, assim, como é que funciona o nosso processo? Geralmente o Léo acaba fazendo uma base lá, né? Voz e violão, manda pra gente. Nessa especificamente a gente se encontrou em casa e acho que em torno de umas 10, 11 horas a gente já tinha a música produzida. Daí posteriormente a gente enviou pro Léo Braga, né? Que foi quem fazer a mix. Pra fazer a mix e a master. E foi isso, programa de lançamento pra... Baita resultado, né, cara? E hoje estão lançando aí o videoclipe, né, desse single aí. Como é que foi? Deram muito trabalho lá pra direção, falar daquela locação lá, cara, onde é que destruíram uma lavoura lá de alguém, né? Nenhuma soja foi machucada durante o processo, talvez algumas. A gente tentou cuidar, mas é sempre um pouquinho complicado a gravação, né? Foram 3 diárias. Foram 3 dias diferentes, a gente cansou pra caramba, mas valeu a pena. Aquele sítio é dos teus pais, né, Dani? É isso, então foi várias locações legais, assim. A gente quis fazer uma coisa mais diferente, então o clipe acabou de sair, né, às 6 horas de hoje, né. Agradecer ao nosso diretor, Matheus Fischer, a Cristi também, que ajudou bastante no set lá. Maravilha, a gente tá louco pra conferir o clipe também, então vamos ouvir mais uma aí pra fechar o radar. Feito o Carreto, o Radar vai ficando por aqui. Hoje às 11 da noite tem reprise e se tu quiser mais música, mais dicas, mais cultura, é só colar lá na playlist do nosso programa, no canal da TVE no YouTube. Mais Varmane para fechar bem a fatura. Taca a ficha aí, gurizada.